Mongo, I want you to reach. Mongo, I want you to reach. Mongo, I want you to reach. Mongo. Wanna see them swinging when the fish are playing. Buon, hopi buon. Danke. Non so, tipo un fallo tecnico, un ragazzino, però tutto male. Arriba, non si può ascoltare Lutisa Napoli, che non si può onorare a Facebook. Con muchachata, si può migliorare a me non ti incunere. Un campo non mostra mi madurez, no, no. Aorta basta, con payasada. Mi merece amor y mucho más. A mí nunca vuelvo a respetar, no, no, ya basta. A vos si no está on con Lutisa. Canción, por cierto, Lutisa, rompe gusta aquí en la radio más a fe, a vuelta basta. ¿Cómo va con Lutisa, va? Atami kinang tranquilo, hopi contento con il pubblico a ricevermi con mi canzone che mi sta sacando. Per me mi sta super emozionato e mi sta hopi super agradecido a tutti i fans che mi sta sollecitando per cantica. E mi sta danki. Assi non mi ho tenuto hopi fanatico e mi sta molto danki. Come saluti, Serravo, tu un artista, por cierto, Aruba. Non sta bene, va di atrás, cava con quanto canzone questa base sta sacando. Incredibilmente, un artista na Aruba, a metà guarda un artista grande, sacando canzone atrás di otto. Non è isso, è il suo concerto d'antame grande, preparazione grande. A me conosce Lutisa di un tempo, Lutisa ta partecipava a festival di tumba grande, tremendo voz. Sempre è presenta bom. Dos Aruba. Está aquí está nos unimos artistas tan seguro seguro como si uno queda support no arruba son boneiro corzón un lado también en sintonía junto con nos y mi por pizza con Lutisa tiene un canción nuevo atrobe Lutisa contame de qué canción nuevo well comienza ahora ma saca huerta basta turenta Lutisa esta bobita está aquí como dice tipo sa mi ta bai dreye oma ora ke mi ta bai saka un sensual pa e love birds nang yo pero ti viaja no bota hasi ti viaja bota traha canción abo mes ta company no of botin persona ko ta ayuda bota traha mi tin persona ko ta ayuda mi tra sa qualta mi tata Gilbert Raven e bo mesa no sta pone storia nang junto antobra e ora bota hibeli na un persona ko ta compone pa hinkele natches ding outro pa nos. E assina e canzone criminal aqui a Lanza. Wow! Danke. E Lutisa, mi sa che de parte non solamente di bo canzone che bota trece di lante, mi ta wak sempre con bo vestuario sempre bota bai bom presentar, ma wak differente post nan ku bapone, show nan ku bahasi, bo, sempre bo tingene bo trás ku sempre te ayudava che è parte di vestuario. Sì, mi mama. Mi mamma è un designer. Wow. E a me è Zoe, Antobra, assina non sta make it happen. Você sabe, tem um artista a parte. Danke. Mi improvisava com lo che bota bistimes, bota ilustrar, bota. A me tá Lutisa. Assina, mi nota, mi tá robon, maneva bise, a me tá Lutisa, mi tá gusta tá, mi tá unique, mi tá gusta tem mi mesmo forma. Correto. Sei, mi tá gusta tipo, sobre sempre bota bem bom preparar.
e sempre da cosa dico sempre e mi sa che questa è una grande parte della cammina sopra il cammino che ho fatto con la hobby bone cava. Mi ha fatto cava in anni 2024, mi ha fatto cava come artista cava internazionale. Danke, con Dio su poder. Sicuro, sopra il cammino che ho fatto con la canando tá super bom. Danke. Nós como locutor tá a base tá wak a mim tá a mim como cantante mim tá wak a bom to mim tá isso wow tremendo com cantante tá base tá trabalhando duro para ir bem adiante e bota se me corra maneira Karol G. To start in the back door, you need to get in the front door, you need to start in the back door. Yes, correto, assim no mesmo. Ludisa, contame quem é como nem canção novo aqui. Richie Alvarez. Na Santo Domingo. Wow. E sunco a arreglar tranquila soy, a arreglé tambe. Sério? Ela agora gravato cos de estúdio de Rey Sánchez. Tranquila soy, tambe tu canção que tambe a coi impacto aqui na massa fama segura. Wow. Mi sabe de más, ¿no? E hay aquí, ¿cuántas canciones que tú tienes en total? Tres nanta, pero tá mané cayente, pan cayente nanta vai sali. Nos tindas pa outro se mancava, nós tem crioulo que vai sair para mim que nós vai boneiro. Uau! Arruba, vai escutar? Antes aqui tem criminal! Ei, duche merengue, não? Mas tá com merengue, tá roubando o ouro, não? Sim, sim. Merengue, mambo. Mambo. Onde dizem que o dia que vou fazer o concerto, eu não quero ter. Sigur, save the date. Mi quer day, mas mi quer walk, mas mi atende. Você sabe, não te gusta atende, mi quer walk. Exatamente, save the date. Tu rindo da missão, ei, você quer esse concerto, tá outra tremendo, tá outra de lutiça. Ai, danke. Master. Save the date. Bom, tu chuveirei, ó. Danke. A tu, lutiça, bota... Bota base está ilustrando fabuloso, bonita maneira sempre. Danke. Ainda quer que a ruba renderda vai supor, bota me seguro. Aqui massa fé em Porto, está abrindo sempre, Pavo. Hope e botei uma canção, por cierto, que está dentro é top 10 na melhor canção aqui na rádio. Uma canção, não te saque só, mas me dá clara, é um outro time que botou a ti, prometa, me dá dentro é top 10, mas é um award, basta. Não, me manda. Esse manque? Volta e cai. Tremenda canção. Arruba, nós temos que pôr a canção aqui, um beijo mais, sobre mais gostei. E o ritmo está tremendo. Agora nós vamos pôr Arruba, escutei a canção novo, novo de Lutisa Rabo, o criminal. A loucura. Tu corpo é sem caudal e minha paixão. Y me confina con su amor en su regazo y una aventura galopar sobre su cuerpo hasta quedar sin aliento en un éxtasis de amor. Tu amor es un veneno que aniquila, criminal, criminal del amor. Es criminal cuando me atrapas entre tus besos y me confina con su amor en su regazo y una aventura galopar sobre su cuerpo. Quedar sin aliento.
2024, 2025, e abusa para adelante no está bem. Uau, master, master, master. Arruba já você acaba com Lutisa Raven, também duro preparar para a cena, arruba completo. Escuta mais de Lutisa para dia 22 de dezembro, que está trata e concerto, não concerto, não? Concerto, sim. Concerto. Você que também vira o último concerto para aí aqui? Sim. Des, da Boulder aí com o Carnaval 70, e mané Carnaval 70 passa. Aí o Lutisa, está bem mais duro que nunca. Até você. Esse aí tá bom. A well, de parte Massa FM 5.1, junto com o programa top ABC, arroba Boneira Corso. E me dá conta rolada, temos nós temos rolada de sintonia, seguro, seguro também. Conta a folha nós também aqui na Rádio Massa FM. Quero desejar um bom êxito. Dembo trajetória farrandola e seguro me saco o êxito também está grande, passou canção que você queda saca atrás de outro, está assim mais grande. E seguro, seguro que é beleza que também está ilustrado, seguro, seguro também que você participação, o show que você tem está simplesmente grande. Hopi, hopi, danke, Jelis, Masha, danke na Mas FM pa invitação e pa recebimi e ture radio oriente na fansa, manema visa, Masha, danke mes, me ta stima bossana hopi e me lo sigi canta e produci pa bossana, pa so bossana merece. Love you, mua. Assim na mes, arruba, mascuja, ato me quero donar um danke da minha bonita t-shirt com uma raia de Lutisa. Miami também vestia. Miami. Não, Javier me também vestia. Javier. De top 10 ABC me também vestia Javier, mas melhor. Se ele ia dormir da Wami, então me dá um pego mandado. Ok. Danke. Eu sago a me dá fanático, hobby, tempo, aí a diva, ouro, me dá lá com a canta tumba. Ai, danke. Então, me deve ser, oh, é muito bom, um tremendo voo sobre a canta tumba. Ai, danke. Voz forte, não? Uhum. Então, convenceu assim. Aí que vai a fada do festival, não nada. Outro ano, seguro, seguro, tu esteja para apoiar, seguro, seguro. E me te quer arroba completo. Te desejava como trajetória musical. E de parte feliz com Chilis. Danke. Tour class de éxito, seguro, seguro, e bendição de Papa Dios. Seguivo, que é bonita. Canción que bota 13 para arruba poner por su y mulanda. Masha, masha, danke. Claro, pues el disco viene internacional. No estaba ahí toda la noticia, pero no estaba para la noticia, para conversar con él. Así que un piquín número. Danke. Danke para te ir con nosotros. Seguro, porque era la última palabra para gente de arruba. I love you guys. Mua. Eso. Danke, danke. No sé si le acabo con esa full de canción de Lutisa Raven. Tus besos me llevan a la locura. Tu cuerpo es el... Tus besos me llevan a la locura. Tu cuerpo es el caudal. Tu amor es un veneno que aniquila, criminal, criminal del amor. Es criminal cuando me atrapas entre tus besos y me confina con su amor en su regreso. Y una aventura galopar sobre su cuerpo. Quedar sin aliento en un éxtasis de amor. Lutisa, pa' ti.
de cañona y yo vamos a bailar como Manalaira. Make the place blow up.